Fala aí, rapaziada. Mais uma aplicação da Garvara NR, tá? Película importada, fabricada na Índia, pioneira de películas de controle solar, comercializada no mundo todo, tá? É uma película de alta performance, com alta quebra de raios UV, tá? Alta quebra de infravermelho, alta rejeição de calor interno, visibilidade ultra. Livre de manutenção, garantia certificada de 3 anos. Aí, ó. G5 dos lados e atrás, tá? E G20 no para-brisa, tá? Essa aí é a visibilidade que a película tem, né? Vou mostrar para vocês agora por dentro. Aí, como é que fica aí, ó, a visibilidade dela. É ótima a visibilidade interna. Mostrar por fora agora como é que fica. Aí, ó, como é que fica. Escuro por fora, mais claro por dentro. Aí, ó. G20. E G5 dos lados e atrás. Aí, ó. Garvara NR. Tá? Película importada aí, ó. De alta performance. Valeu, rapaziada. Mais uma aplicação aí, ó, pra conta. E mais um cliente feliz. Valeu, rapaziada. Qualquer informação, orçamento, contato vai estar na descrição do vídeo aí. Valeu, tamo junto. E uma ótima terça a todos.